Você aí já conhece a Cirilando? Pois a Cirilando é um bistrô na Anitta Garibaldi, esquina com a Freire Alemão, um espaço extremamente agradável, super gostoso e com um cardápio melhor ainda. Se você ainda não conhece, tem que ir lá conhecer. Se já conhece, vai, porque sempre tem novidades no cardápio. A Cirilando também faz o seu evento. Evento para até 30 pessoas, com a Cirilando somente para você. A Cirilando tem um atendimento super carinhoso e o espaço é muito agradável para aquele happy hour, para o encontro com os amigos, para uma janta, para o almoço de sábado e domingo. Enfim, aparece lá para conferir e eu tenho certeza que você vai amar.